deixou pra trás os pais e o namorado. Um passo. Festa do Barretão, tem muita mulher na arquibancada, já ou não? Outro dia, outro lugar. É grande batata, é cavaleiro profissional, é grande campeão brasileiro, esse menino é duro, cadê o grito do povo pra ele? A imunidade do GC Rodrigues. Everybody's on the table, and everybody's on the table. Entra o pau de cera, é de Itapeva, ele viaja no Porto Solidão. Cavalo Porto Solidão do Zezé Rodrigues de Jaguariúna Abril. Capricha, Leandro, pão de cera, é grande campeão brasileiro. Esse menino, olha o estilo dele, olha como puxa a roseta pra trás. Cadê a palma do Barretão pra ele? Equipe do Zezé Rodrigues de Jaguariúna. É o grande Valmir Nonato, bordão Hollywood, Cacá. E a bruta foi embora, o Valmir Nonato é o Nacaruso. Olha que cavalo duro, que cavalo de circo, Valmir. Olha